Moço, foi mal aí, tá? Dá pra eu falar com essa mocinha aqui? Dá. Olá, Lenora. Pode me dizer o que o quadro vazio tinha de tão especial? Até onde eu sei, não há nada de especial. É algum tipo de quebra-cabeça e eu estou tentando solucionar. Pode olhar se quiser. Talvez perceba alguma coisa que eu deixei passar. É. Agora tem aula de poção. Bora lá na aula de poção. Quero fazer poçãozinha. Vamos fazer a poção do amor. O DJ se apaixonar por mim. Olha o cara com a vassoura! Moça, como faz pra ter vassoura? Moça, eu quero uma vassoura. Ah, que bonito! Uau! Eu nunca vim aqui antes. Ou já vim? Este parece ser o local da pintura. O que tem de tão especial sobre ela? É. Eu já vi isso, não vi? Revele. Tinha um papelzinho aqui. Que isso? O que que eu faço nisso aqui? O que que eu faço com essa borboleta? Eu não lembro. Ah, não. Eu acho que ela tá aqui pra sempre. Somente. Gente, eu tô muito perdida. Nossa, eu pensei que era uma criancinha, mas é uma moça sentada. O professor Black jamais permitiria isso. Faria ele parecer um completo incompetente. E ele é. Gente, eu tava vendo e parece que isso daqui acontece antes dos filmes de Harry Potter. Tá. Porque esse diretor Black aqui, ele aparece no... Quando, naquela cena em que o Sirius Black, ele tá... mostrando pro Harry lá a casa dos Black. Tem lá aquele papel de parede com a árvore. Ele, eu acho que ele é tio do Sirius Black. Vi um brasão de Auror na mesa do professor Sharp. Aposto que ele sabe mais do que parece sobre a revolta dos doentes. Ah, é? Foca. Odeio ver uma criatura sendo abatida assim. Mas Hogsmeade não é lugar de trasgos. É verdade. Eu matei o trasgo. Trasgo! Nas masmorras! Vamos iniciar a missão. A missão não. A aula de poções. Ih. Meio manco, né? Poções, uma das matérias mais desafiadoras e perigosas dessa escola. Estão no 5º ano, então devem atingir novos patamares tanto de disciplina quanto de intelecto. O ano letivo de vocês começará com uma poção Wiggenweld. Senhor Takar, sabe nos dizer exatamente como essa poção pode nos ser útil? Sim, Professor Sharp. A poção Wiggenweld pode ser usada para esterilizar e até curar vários tipos de ferimentos. Ela pode curar ferimentos, mas não todos. Pontos para Corvinal. Antes da aula de hoje acabar, vocês terão preparado sua própria poção Wiggenweld. Nunca sabemos aquelas poçãozinhas de cura. Será necessária. É verdade. Comecem. É aquele dia lá que eu lutei contra os trasgos das masmorras? Sei de várias. Vamos lá. Faça movimentos fortes e constantes ao esmagar os ingredientes. Sejam meticulosos ao colocar pó em suas poções. Um mero espirro pode ser um desastre. Suco de tolete. Credo, tolete aqui na minha terra é muito uma coisa muito feia. Bora misturar. Top. Poçãozinha. Tchan, que foi, pipoca? Ih, tá virando outra coisa ali, hein? Vejo que a maioria não se esqueceu como se mistura. Ih, eu nem sei como mistura, moço. Não é uma poção fácil. Muito bem. E pelo que eu ouvi das suas recentes façanhas em Hogsmeade, seria bom praticar a poção de defesa Edurus. Edurus? Edurus? Você pediu pra você pegar a receita na J. Pippin, não foi? Foi. Sim, senhor. Bom... Por enquanto, pode pegar os ingredientes que precisar na minha sala. Valeu. Mas aí, no moço. Futuro, você precisará ter seus próprios ingredientes. Ok. Você pode cultivar alguns deles na aula de herbologia e comprar os mais raros. No entanto, Alguns são mais difíceis de obter e exigem um pouco mais de engenhosidade. Tá. Venha falar comigo quando terminar suas poções. Veremos se foi habilidade ou sorte de principiante. Vocês viram? Ele ficou com mó cara feia depois que parou de falar comigo. Tchan, acho que tolete é feio em todas as regiões. Não se preocupe se ficar sem ingredientes. Eu cultivo quase tudo que preciso. Valeu aí, moça. O que era pra eu fazer mesmo? Já esqueci, gente. O professor Sharp disse que a poção Wiggenweld cura ferimentos. Espero nunca precisar dela. Eu já precisei um monte. Mano, minha amiga e meu crush estão aqui na mesma mesa. E você, moça? Parabéns pela sua primeira poção. Valeu aí, Sosserina. Mas ainda há muito a aprender. É impressão minha, o professor Sharp disse que você pode entrar no escritório dele. Por que você quer saber? Sim, mas o que isso te interessa? Perfeito! Isso me interessa porque você pode fazer parte de uma criação inovadora. Quem é você, o Grifinória? A propósito, eu sou Garrett Weasley. Um verdadeiro prodígio em poções, modéstia à parte. Muito prazer. Espera. Você é parente da professora Weasley? Ela é minha tia e está sempre me vigiando. Weasley? Mas ela não pode estar em todo lugar. Não sabia que dava pra comentar. Só, até alguém com o cérebro de um trasgo pode preparar uma poção Hedros. O que eu estou fazendo vai ser espetacular. E que é o seu ruivinho? Pequeno ingrediente pra dar o toque final. É aí que eu entro, imagino. Sabia que você era inteligente. Eu só preciso de uma pena de Fium. Já que você tem autorização pra entrar no escritório do Sharp, talvez você possa pegar uma pra mim. Posso pegar? Não sei se é uma boa ideia, gente. Mas por que será que ele vai fazer isso? Eu vou falar que eu posso pegar pra ele. Eu pego a pena de Fium, se você tiver certeza de que o Sharp não sentirá falta. Eu garanto que ele não vai sentir falta. Penas de Fium não são valiosas. Espere só até ver o que estou preparando. Fale comigo de novo assim que pegar a pena. Onde é o escritório do professor Sharp? Pena de Fium. Tá. Ai, o Fium! Vocês viram a cara dele? Tão fofo. Pelo de vira-lata. Mano, eu vou pegar tudo. Vou até abrir o baú dele aqui, ó. Tinha até uma poção restauradora. Vou pegar até o negócio aqui, memorando. 31 de dezembro de 1875. Sessão de Aurores, assunto Borgin and Burkes. Borgin and Burkes teve um aumento de atividades em horário que não corresponde aos dos atendimentos, particularmente durante a madrugada, com entregas suspeitas feitas pela entrada dos fundos do estabelecimento. Devido ao que sabemos da reputação da loja, estamos adicionando mais Aurores para se unir aos que já observaram o local. Você está entre as novas adições. Ele é um Aurores! Ele é um Aurores! Vou falar lá com o Fium primeiro. Bruxos precavidos sempre carregam algumas poções. Cadê o professor que eu não tô enxergando ele? Ah, tá lá na mesa dele. Aqui está a pena de Fium que queria. Brilhante! Obrigado. Vai demorar um pouquinho pra preparar. Continue preparando sua poção Hedros. Eu aviso quando a mistura fica pronta. Todo feliz aí depois ficou triste. Quem é você, meu querido? A poção Wiggenweld ficou uma catástrofe. Queria poder trocar. Mantenha suas estações de poções organizadas. E você, meu querido? O Sharp deve ter aprendido muito quando era Auror. Ah, ele era. Eu queria que ele falasse mais sobre isso. Fiquei impressionada quando respondeu a pergunta do professor Sharp. Tô dando em cima do mocinho aqui da Corvina. Tempo, não foi? Estão todos comentando. Obrigado. Aliás, meu se fosse valiosa, ele comprava. Eu nunca vi alguém preparar uma poção Wiggenweld tão Nossa, pipoca, é verdade, muito né? Bem. Devia ter lido isso antes. Foi um alívio. Fico feliz de ter conseguido na primeira tentativa. Você deve ter uma aptidão especial para preparar poções. Eu sou especial para tudo, meu querido. Tão confusos com as receitas de poções que parece até que foram escritas em grugulês. O que é grugulês? Fascinante a propósito. Só vim para logar? Beleza. Mas eu aprendi sozinha. Pelas barbas de Merlin! O tempo passa voando com uma boa conversa. Preciso devolver meu livro, Portal para as Estrelas Distantes, antes da próxima aula. Vai lá então, meu querido. Falando em estrelas, estaremos juntos em astronomia. Você vai adorar. A professora Chá é rígida, mas muito inteligente. Chá? Até logo. Chá? Chá de cookie? O professor vai mandar aquela magia proibida em você. Não! O tímpano deveria ser picado ou moído. errada pode custar uma sobrancelha. Ai, meu Deus. Tá, eu tenho que fazer a poção e depois falar com ele, né? Prepare poções a partir de receitas desbloqueadas na estação de poções. As receitas e os ingredientes podem ser comprados em lojas específicas. Os ingredientes também podem ser cultivados e encontrados na natureza. Eu quero fazer a Edurus. Ovo de cinzal e pelo de vira-lata. Coitado do vira-lata, mano. Ah, ele faz assim. Tá, uma poção que aumenta a defesa a quem bebe, cobrindo a pessoa com a pele de rocha resistente. Top. Uma garrafa. Tô preparando a poção Edurus aqui. Falta 12 segundos ainda. 9, 8, 7... Que estranho. O que tá acontecendo? Espera, isso eu não devia... Toma aí, Weasley. Esterco de dragão. O que aconteceu? Ah... Foi o Fium lá dele. E agora, Sr. Weasley? Desculpe, professor. Vai perder ponto. Toma aí, Sr. Weasley. Não agiu sozinho. Ah, não. Me fudi. Quem o ajudou também responderá por isso. Revele. Tinha alguma coisa por aqui, ó. Do lado do professor. Vou pegar aqui. Brasão de Auror do Professor Sharp. Aurores fazem parte do cumprimento da lei mágica do Ministério e protegem o mundo bruxo de todos os tipos de ameaças, particularmente aquelas representadas pela magia das trevas. Esse brasão de Auror pertence ao Professor Sharp. Professor Sharp, é o seguinte, fui eu que ajudei. Preparei uma poção Edurus como pediu, professor. Que surpresa! Achei que o seu tempo estava dedicado ao Sr. Weasley a criar o caos. Ele sabia. Me desculpe. Me desculpe, professor. Eu só tava tentando ajudar um amigo. Assumir a responsabilidade por seus atos é uma atitude nobre. Ah, valeu. Espero que tenha aprendido a lição. Vai perder ponto? Seu trabalho no caldeirão hoje? Digamos que você... Ah, não vou perder ponto, não. Confesso que tive minhas dúvidas, já que é uma aula avançada e você acabou de chegar à escola. Fico feliz por corresponder às expectativas. Isso é raro. E tenha em mente que você ainda não alcançou o título de mestre de poções. Além de melhorar sua percepção... Ele tá com a cara mó feliz, depois que ele para de falar, ele fica com a cara feia, gente. Também entender melhor cada um deles. Olha lá. Preste muita atenção em herbologia. As plantas que você cultiva lá são essenciais para as poções que prepara aqui. Tá bom, meu senhor. Recomendo que você encontre um local seguro para praticar a fabricação de poções. Não deixe um caldeirão quente num lugar qualquer. Isso é tudo. Valeu, professor. Obrigada aí, meu querido. Acho que já tivemos emoções demais por hoje. Turma dispensada. E aí, Sr. Weasley? Eu não esperava que fosse explodir bem na minha cara. Mas aquilo foi brilhante. É melhor eu limpar isso. Você devia terminar. Subi de level, evoluí. Evoluiu. Foi uma aula interessante. Graças a você. Não era bem o que eu tinha em mente, mas foi sensacional. Muito obrigado pela ajuda. Espero que o Sharp não tenha sido muito duro quando você entregou sua poção. Ouvi ele falando sobre assumir a responsabilidade. Ah... Falar que eu causei problema? Não sei, vou falar que não foi nada, vai. O professor Sharp ficou incomodado, mas nos entendemos. Tudo bem. Ainda bem. Ele deve ter dado uma boa risada depois que saímos. O Sharp pode parecer rígido, mas eu aposto que ele já explodiu uma ou outra poção no passado. É melhor eu ir embora. Prometo que da próxima vez será menos... Não, não vai ter próxima vez, meu amigo. Eu não vou mais te ajudar. Tá doido? Vai que eu perco pontos pra Lufa-Lufa. Minhas vestes vão perder até o final do ano por causa da inspiração do Garrett. Vai ficar cocôzinho. Gente, eu queria fazer aquelas missões lá de... Da carta. Aula de astronomia. Não era nesses... Ah, é aqui as missões, ó. Tesouro no castelo. Bravura venenosa. As chaves dédalas. Deixa eu ver. Combinação de feitiços. Ah, o Brattleby aqui. Varinhas cruzadas, terceira rodada. É, eu vou ter que fazer essas missões pra liberar as outras. Nélia Ogspire está no pátio de transfiguração. Parece eufórica com alguma coisa. Gostaria de saber o que é tão empolgante. Nossa, sou fofoqueira, né? Arthur Plum estudando dois mapas do tesouro que encontrou. É melhor eu ver se ele precisa de ajuda. Nossa, eu sou muito fofoqueira, velho. Muito fofoquitas. Fale com Douglas Hobhouse. Gira o globo. Já tinha esquecido de girar os globos, gente. Gira o globo. Tava vendo o que aí, meu querido? Você tava vendo o que aí, meu querido? Não vai ver mais porque eu tô girando o globo. Brincadeira. Obrigado, né? Turbão, turbão. Queria saber se você poderia me ajudar com um pequeno projeto. E aí, senhor Corvina? Você queria falar comigo? Sim. Olá, sou o Douglas Hobhouse. Muito prazer. Eu sei tudo sobre você, é claro. Enfrentou trasgos e dragões. Porque as pessoas sabem tudo sobre mim. Bom saber. Eu tive boas aventuras. Espero que minha reputação seja justificada. Presumo que você faz jus à sua reputação. Nesse caso, é exatamente a pessoa que eu preciso. Por que, meu querido? Estávamos aprendendo a repelir bichos papões na aula da professora Hackett, sabe? E, bom, infelizmente o meu se transformou num pufoso. Ah, por que esse medo? Eles são adoráveis. Por que você teria medo de um pufoso? Eles parecem fofinhos. Até um enfiar a língua no seu nariz. Credo! Mesmo que eu acredite que meu medo de pufosos é justificável, estou começando a ganhar fama de covarde. Algumas pessoas até devem me chamar de Douglas Pufoso. Eu ri, mas eu vou falar que grosseria. Ai, eu sinto muito. Palavras podem ser cruéis. É, obrigado. Pode. A Pop sempre tem. Na minha cabeça eu ri, gente. Fobia, mas eu tenho medo demais para envolvê-la nisso. Enfim, porque eu nada mais sou do que a cabeça da Chandy nada aqui. Sou mais corajoso do que todos pensam. Porque já estive no corredor oculto de Herbologia. O corredor oculto de Herbologia? Isso. O que é isso? Dizem que quem lecionava Herbologia antes da professora Garlic mantinha plantas perigosas lá. Parece que tá tão infestado que ninguém tem coragem de entrar lá. Queria que você entrasse lá e trouxesse evidências que eu possa usar pra mostrar que... Bom... Mas ele não foi! Como um pedaço de alguma planta especialmente perigosa. Eu posso esperar. Que tipo de planta eu vou encontrar no corredor oculto de Herbologia? Não faço ideia. Mas você já viu as plantas que a professora Garlic cultiva? Se o professor que lecionou antes dela era parecido, imagino que elas não sejam inofensivas. Vou ver o que eu posso fazer, então. Tá bom. Você fez o quê, pipoca? Ótimo. Eu agradeceria muito. Ai, a minha quinta série apitou muito aqui, desculpa. Venha me procurar. Fico te esperando. Ah, desculpa, pipoca. A impressão ficou uma bosta. Melhor eu comprar um sulfite dupla face e imprimir nele. Corredor oculto de Herbologia. Interessante. Bora lá no corredor oculto de Herbologia. Herbologia. Sabe o que é Herbologia, gente? Como tá o Leviosa? Ah! O que tem aqui que eu não sei? Barro. Ganhei Fedora da Alta Sociedade. Um chapeuzinho melhor. Como é que eu faço pra... Não, foi sem querer. Eu taquei a planta sem querer. Planta, volta. Vou sair daqui e deixar essa planta aqui travada. Como é que eu faço mesmo pra trocar minha roupa? Eu esqueci. Equipamento aqui, ó. Cadê o Fedora? Fedora é legal. Quanto que me dá? 4 de defesa? Nossa, o Fedora me dá muito mais. Olha só que chapeuzinho bonito. Quero, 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 quero. Chapéu não, com chapéu. Pronto. Me dá mais do que? 19 de defesa. Esse aqui só dá 4? Ah, mano, vai ser esse aqui mesmo. É isso aí. Melhorei muito meu chapéu. Muito lindo. E... Oxi. Coitado. O que aconteceu com esse moço aqui? Coitado. Levou uma paulada. E tem coisa aqui, ó. Por que aconteceu isso com ele? Armadura esmagada. Essa armadura pertenceu a Sir Skagletorp. O inconsequente, que de forma imprudente desafiou um trasgo do montanhês para um jogo de dança das cadeiras. É isso aí, gente. Nunca... Esse seu guia de campo é um recurso bem útil. Convidem um trasgo montanhês para fazer a dança das cadeiras. 42 dinheiros. Ai, gente, essa planta dragão se mexe, que bonita. O que é isso aqui? Abeia? Deve ser, né? Revelio. Ah, tem aqui, ó, também. Besouro da melancolia. Besouro da melancolia são insetos voadores mágicos que produzem um melaço que causa melancolia a quem ingeriu. Eles se alimentam de tiga, fazem ninho em locais escuros e isolados. Infelizmente, costumam infestar colmeias, devastando todo o mel que há dentro delas. Ah, tô, né? Basta uma faísca para essas videiras secas virarem fogueira. Ah, é? Então vamos lá. Ó, fiz a magia sem falar o nome dela. Ih, será que eu vou me dar mal aqui? Claro que não, né? Eita porra. Essa deve ser a entrada para o corredor oculto de Herbologia. Visgo do diabo. Parece que vive na escuridão. Então, tá me dando dano! Cadê? Eu preciso da minha magia de Lumos. Cadê? É isso aqui. É Lumos. Vamos arrastar ela aqui pro número 1. Lumos. Visgo do diabo. É uma gracinha, mas no sol definha. Então, nossa, eu acho que eu assisti muito o primeiro filme do Harry Potter, né, mano? O que tem aqui? Dá pra colocar um 3 ali? Ah, ó. Coloquei fogo. Tem um barrozão ali. Será que dá pra dar um reparo aqui? Reparo. Vou colocar o reparo aqui no Leviosa. Reparo. Não. Ah, não. Mas eu acho que dá pra mandar um incêndio ali. E eu consigo pular. Ah, moleque. Ah, moleque! Luvas de duelo das artes das trevas. Quero não duelar com as artes das trevas, não. Cadê? Minha varinha de luz. Ah... que o Visgo do diabo estava protegendo algum tipo de baú. Nossa, nadei. Luvas de duelo do aguilhão. Ah, ali tem... Incêndio pra fazer. Agora pegou fogo. Que ali não tá pegando fogo, bicho. Vou vir aqui pelo cantinho. Pronto. Ah! Tomei dano. Cham piromaníaca. Um pedaço daqueles tentáculos venenosos gigantes deve bastar pro Douglas provar sua valentia. Douglas. E agora? Colete folhas de tentáculos gigantes. Coletar. Coletei. Dá pra coletar mais uma? Não. É só isso mesmo. Bora subir aqui. Ficar apertando F. Saúde, DJ! Ah, mas tinha mais coisa aqui. Ah, não, ó. Dá pra coletar mais, eu acho. Nossa, a planta inteira no meu bolso. Ah, a planta não é tão... Barro. Abri igual o Kratos abre. Cachecol azul de pelúcio. Seus espaços para equipamentos estão cheios. Eu vou ter que vender. Não é possível. Oi, professora. Não tava fazendo nada aqui, não, tá? Bora lá falar com o menino de óculos que parece o Harry Potter. Você já encontrou alguma coisa pra provar minha coragem? Oi, Douglas. Trouxe a que você queria. Eu sou o Douglas. É, deve ser de tentáculos venenosos gigantes. É bem mais do que eu esperava. Sabia que você era a pessoa certa. Obrigado por pegar isso pra mim. Vou ganhar dinheiro? Disponha. Espero que ajude a provar o seu valor. Quando eu mostrar pra todo mundo na sala comunal hoje à noite, Douglas Pufoso vai acabar de vez. Isso vai mostrar ao Everett como esse apelido é ridículo. Obrigado de novo. E tenha um bom dia. Assim como eu. Obrigado pela ajuda. Douglas Pufoso ficou no passado. Gira o globo.